Peço licença, presidente, para fazer um registro em relação ao nosso estado do Pará. Nós acreditamos na força da imprensa, do jornalismo, e o PSB sempre combateu as chamadas fake news. Inclusive, a presidente da comissão aqui no Congresso Nacional é a nossa querida deputada Lídice, mas eu quero registrar aqui o que tem ocorrido no estado do Pará, uma perseguição a jornalistas que se colocam numa posição de fazer críticas ao governo, críticas a processos licitatórios e tem sofrido uma verdadeira afronta à democracia. Quero aqui citar o nome do Diógenes Brandão, Eduardo Cunha, Ronaldo Brasiliense e, mais recentemente, ontem, Orly Bezerra sofreu um verdadeiro atentado à democracia e eu e o PSB queremos ser solidários a ele. E queremos também, senhor presidente, que o Estado do Pará e a Justiça dê voz a essas pessoas que levam informações ao nosso Estado e ao Brasil. Por isso, contra esses atos que atentam contra a democracia, estamos aqui fazendo as nossas homenagens a esses profissionais do nosso Estado do Pará.